Pessoal, olha isso. Gente, ó, não precisei nem falar nada, viu? Olha isso, pessoal, feito de cipó. Meu Deus, que coisa linda. Aqui é pousada Cipó Artes. Tem uma galinha aqui. Tem galinha, tem tudo. Aquele ali é aquele bicho que eu esqueci o nome. Como é que é aquele bicho? Avestruz. Gente, dinossauro, isso aqui, ó. Isso aqui é em homenagem em especial pro Cauã, lá de casa, que ama dinossauro. Isso aqui eu tenho que mostrar pra ele. Ele vai ficar encantado de ver isso. Vamos lá. Gente, é tanta coisa pra mostrar que não dá tempo, pessoal. Olha, que legal. Uau! Meu Deus, cadê quem fez essa arte? A gente tem que conhecer. Ah, deve ser artista dessa pousada aí. Olha. Gente, ali. Língua. Pera aí. Tentar mostrar. Assim de perto não dá pra gente ter noção. Mais longe. Aí a gente não tem mesa, não tem nada, só tem uma parada. Olha a cauda desse bicho. Tem onde crescer ela. A pousada também é linda, gente. Olha lá. Aqui, ó. Meu Deus. Muito bem embalagem. Ao final aqui da cauda do dinossauro. Acho que esse aí é o Tiranossauro Rex. Não, isso a gente não conhece. Se a gente perguntar ao Cauã, ele vai saber. Então, eu acho que é o Rex. Ah, esse aqui gosta de abacaxi, que lindo, olha. Olha que lindo isso. Tem uma galinha menor, querido. Achou? Tem uma galinha menor. Vamos lá ver a galinha. Aqui, ó, que top. Quero a gente achar uma galinha pra colocar os ovos, né? Lá em casa. Os ovos de ouro, aí seria até melhor. Aí, Meu ó, Deus. Cipó em arte, ó. Cipó e arte, gente. Olha isso aí também. Meu Deus. Gente, a hora passou que a gente nem viu. Olha isso. Que top. Vamos ver lá, moça. A gente acha nossa galinha. Olha o totalzinho dele. Ui, eu preciso... Vamos perguntar aí. Olha lá, olha lá, olha lá. Tem mais ali, gente. Ai, pessoal, aqui tem muita coisa, meu Deus do céu. Oh, como é que é o nome dela? Marina? Marina viu os abacaxis aqui? É que ela vai achar mais barato. Aí, pessoal, nós estamos passando pelo Alambique, né? Aqui, ó, tão falada, né? Olha lá, Mazuma Mineira. Tem um site ali também, ó. Quem quiser entrar, para quem curte. Viu, pessoal? Vamos lá, pé na estrada aí. Gente, olha esse tucano. Gente. Olha isso. Meu Deus. Olha os traços, né? Sim. Essa daqui é toda entalhada. Que legal. É uma madeira única, olha. Uma torona de madeira, mas Muita criatividade, muito top. quanto que tá, por curiosidade, esse tipo aqui, por exemplo? 9. É uma peça única, né? Sim. No caso, o senhor faz o trabalho do entalhe. Top. Esse daqui tá magnífico, olha. Mas aí 200 quilos. Pessoal, olha só a casa torta, que legal, gente. Poxa vida, pena que a gente chegou aqui e já está fechado, infelizmente. A gente não vai ter como conhecer o interior desta casa. Mas olha só que chique, gente. Muito maneiro, né, pessoal? Olha, a gente aqui vai tirar umas fotos, né? Pra gente levar. Olha lá. Só a fachada. Aí ele tirou o
Então, sabe o que fez? Jogou a madeira, Jogou a madeira, porque é um quadrado, tá vendo? jogou madeira na fachada e o vidro se torna a casa interior Mas normal. sabe o que acontece? Para fazer um concreto torto assim, ó, ia ser muito grande. Ah, é de madeira. Tá vendo? É um quadrado de vidro. Vem cá, filhotinha. Mas ele teve uma ideia, né? Sensacional. Aí, pessoal, vocês que for vir pra cá, pra Bichinhos, vocês vão ter poder ter esse privilégio de ter essa paisagem, né? Olha só. Ui! Um pôr do sol desse. É verdade, olha. Acho que aqui dá pra pegar bem. Olha isso, gente. Artificial. Será? Ah, claro que é. Olha que mais bacana. A gente achou até que tava sem no vinho aqui, pessoal, porque tem uma aguinha de cor de vinho ali, tá vendo? A gente falou que acha que é artificial. Deve ser. Top, gente. Nossa. O pessoal tem que ter cuidado com o carro. Conhecer outra lojinha aqui. Ah, que legal, gente, pra colocar tempero. Olha que interessante, pessoal. Esse aqui é o top. É show, hein? Você tá fazendo esfriar, tá vendo? É, tô sentindo também. Olha que lindo. Cachaça tem bastante, pessoal. Cachaça, vinhos. Doces. Olha que lindo, pessoal, isso. O balcão deles. Aí joga fogo lá dentro? Se você chega na esquerda, você pega. Aí fica. Aí eu pego a tampinha, a tampinha, você regula ela aqui. Se você fazer isso, ela vai apagar. Sim, mas aí se eu quiser muito fogo, né? Estou vendo lareira ali. Olha que Gostou? pequenininha. Nessa medida Que aí dá pra gente comprar, querida. É. Depende muito de ambiente que você vai na sala. Que você, numa parte fechada, Ai, amor, que não tô pega assim. ventilação, ela aguenta mais. Igual essa aqui, ele acende por umas 3 horas, eu acho, acende. Olha quanto é essa pequena. Essa é 450. Aí se a pessoa quiser rodinha, tem. Nossa, muitos artesanatos. Olha. Porque o álcool já evaporou. Não, ele já evaporou. É que também. virou água. É, É que o álcool tem que estar. ele já não pega, mas na hora que ele... Esquenta um pouquinho. Não, do lado não. Esquenta bem o ambiente. É. E fica legal. A senhora tem umas fotos que enviou para esse amigo meu. Você tem Deve catálogo? ter sido... Não. Deve ter sido ou meu marido ou minha nora que deve ter mandado. É que ele estava falando com esse rapaz. De outros modelos? É, tem outros modelos. Tem os modelos com pé, né? Tem até um assim que vai sair aqui, ó. Quer dar uma olhada aqui pra vocês? Até que coisa que tá mentindo, só que essa vai ser. Não, não é assim, ele pode não, Olha que lindo isso. Olha. Vamos lá ver. Um doce de leite mesmo. Onde? De barra. Degustação. Olha, docinho de leite. Maravilhoso.
Aqui ele faz lareira, gente. A gente pode colocar dentro de casa. Como é que é o nome da lareira que ele faz? Lareira com fogo artificial com etanol. Mas a gente explica melhor. Aqui que ele mandou a foto pra gente, ó. Eu vi. Aí pra passar o celular. Gente, mesinha de centro, ó. Maravilhoso. Pra virar lareira, olha que chique. E o álcool vai aí dentro? O álcool vai aqui. Então é o álcool de cada vez que for usado. Depois joga fora então e põe um novo. O ideal é você deixar ele queimar todo, Todo, né? ou se você completar ali no nível, daí ele acende, Ah, sim. tá? Ah, tem um nível ali, né? Tem um nível. Então ela vai aqui, aqui vai cheio de furos redondo assim, entendeu? Aí aqui tem a outra que é o abafador. Aí você vai rodando o abafador? Hã? Aqui no caso, a hora que você quer apagar, né? Ela tem tipo uma chave, alguma coisa para você pegar. Uau. Aí você pode regular, tipo, meia queima Sim. ou Estou 100%, aberta. tá? Então essa, ela vai a primeira chapa e depois a segunda, que é o abafador, né? Com o cabo. Aí vem o queimador. E essa vai 2 grades rústica na lateral. Aqui nessa posição. Essa vai ficar quanto, hein? Essa daqui, Essa, ela me falaram que essa é a está... mais Olha os baratinha espetinhos aqui, ó. delas. Deve dar pra colocar marshmallow, né? Essa daqui, ela Desse jeito. sem a assim. grade, Não, ela é ok. 850. Ah, Normal sem a grade. Com a grade, aumenta mais 130.